Marley, Marley, né, pai? Na base, na base e na voz. Eu viajo na mulher que na cama maltrata. No quarto espelhado ela comanda a sentada. Então me diz, novinho, o que tu quer agora? Vem sentando e rebolando e eu aplico a pia. O alvo é minha danada. Tu dispara nele a pica. Da mini mete a pica, da estreve mete a pica. Da tire mete a pica e bota a pica e tire a pica. Da mini mete a pica, mete a pica, mete a pica. Mete a pica, mete a pica e bota a pica e tire a pica. Mete a pica, mete a pica, bota a pica e tire a pica. Mete a pica, mete a pica, bota a pica e tire a pica. Jaydon, a revelação do momento. WBeat que produziu. Eu viajo na mulher que na cama maltrata. No quarto espelhado ela comanda a sentada. Então me diz, novinho, o que tu quer agora? Vem sentando e rebolando e eu aplico a pia. O alvo é minha danada. Tu dispara nele a pica. Da mira e mete a pica. Da estreve mete a pica. Da tire mete a pica. E bota a pica e tire a pica. Da mira e mete a pica.